Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje bora falar sobre espinhas nas costas e espinhas no corpo. Na verdade, vamos falar de como evitar essas espinhas. E aí eu vou falar aqui das espinhas grau 1 e grau 2. Se a sua espinha for um grau mais elevado, essas dicas que eu vou dar durante o vídeo, elas não vão solucionar o seu problema. Mas a dica que eu vou dar no final, a última dica, com certeza ela pode te ajudar a acabar com esses problemas de espinha, tanto grau 1, grau 2, enfim, independente de qual grau seja. Mas eu vou falar eu vou deixar essa dica pro final. E aí, se tu curte conteúdo de moda masculina, cuidado masculino, você tá no lugar certo. Já se inscreve aqui no canal, que é de graça, não paga nada. Você vai se viciar, querer assistir todos os vídeos aqui no canal, mas não tem problema. Os vídeos estão aqui pra isso mesmo. E aí, vamos começar aqui. A primeira coisa que a gente tem que evitar pra não dar espinhas nas costas é evitar deixar produto do cabelo escorrer pelas costas e ficar ali nas costas. Esses produtos que eu tô falando são shampoo, condicionador, algum creme de massagem, algum leave-in, creme para pentear, enfim, qualquer tipo de produto que você passe no cabelo. Essa é mais para quem tem cabelo maior, um cabelo mais comprido, porque esse produto que fica ali, esse resto de produto que fica ali nas costas, com o tempo ele seca e aí pode grudar poeira, sujeira, e aí é onde vem essas infecções ali nas costas, que acaba dando origem às espinhas. Então esse é um ponto bem interessante da gente observar. De repente pode ser que você tenha um cabelo curto, mas na hora que você tira o shampoo do cabelo, você sabe, não lava as costas ali depois, não seca direito, e aí essa pode ser uma das causas de você ter espinha nas costas. Uma outra coisa também que é importante é lavar as costas. Se você não tem espinhas nas costas, tudo bem, a gente toma banho, né, lava, vai a mão onde dá, enfim, acaba que não tem tanto problema isso. Mas se você tem espinhas nas costas, é interessante você dar uma atenção ali, lavar as costas, sabe? De repente tem aquelas escovas que tem cabo, e aí você lavar mesmo ali as costas para poder tirar essa sujeira. Porque se você tá... é a mesma coisa de uma espinha no rosto. Quando a gente está com espinha no rosto, a gente tem que ter cuidado para não ficar colocando a mão suja. De repente pode ser que a espinha estoure do rosto e aí a gente não botar a mão suja, evitar ficar com suor. E nas costas é a mesma coisa. Só que nas costas, às vezes, pode ser que você não veja uma espinha que estourou e aí vai, você bota a roupa e fica ali em contato com a sua camisa, e aí durante o dia você vai suando e a camiseta ou a camisa vai ali abafando e o suor vai ali fazendo aquela estufa. E é o que eu falo aqui no canal. Lugar úmido e quente é o lugar perfeito para fungos e bactérias. E uma espinha nada mais é do que isso. É um tipo, na verdade, espinha é um tipo de inflamação que você tem. Mas se você tá com uma espinha inflamada e aí você tá ali com um lugar úmido e quente, a coisa só vai piorando. Então, e aí, gente, eu tô falando das costas, mas serve se você tem pelo braço, de repente aqui pelo pescoço. Tem gente que às vezes tem aqui pelo ombro. Então, isso, eu tô falando das costas, mas vale pra onde você tem espinha. Pro rosto, já tem alguns vídeos aqui mais específicos do que você pode fazer pra evitar a espinha no rosto, em limpeza de pele em casa. Esses vídeos do rosto estão todos aqui linkados na descrição desse vídeo aqui. Você desce, que ali tem alguma coisa tipo cuidados com o rosto, cuidados com a pele, alguma coisa assim. E aí vão estar os vídeos ali pra você cuidar do seu rosto. E aí, essa esponja, voltando aqui para a esponja, essa esponja ou essa escova que você usa para lavar as costas, tem que limpar essa escova toda vez que você usar, porque se essa escova ficar suja, ela vai ficar com fungo e bactéria. Então você vai pegar a esponja suja e vai passar lá nas costas, no corpo. Isso vale, gente, para qualquer esponja ou bucha que você use para tomar banho. Além de você ter que lavar ela, você... não é você pegar ela, passou nas costas e ela toda cheia de espuma, você bota ali e guarda. Não, você tem que lavar ela, enxágua ela ali antes de guardar, botar pendurada para secar. E aí também tem que ficar esperto no tempo que você tá usando. Não é para você usar a vida inteira. Chega um período ali que você tem que trocar essa esponja. E aí, na hora que você comprar, dá uma olhada aí na embalagem que vai estar dizendo o tempo que você pode usar, o tempo que você tem que trocar. E uma outra coisa que é importante a gente prestar atenção para ajudar a evitar essas espinhas nas costas, no rosto, no corpo em geral, é ter uma boa noite de sono. Cara, durante o sono, o nosso corpo ele vai regenerando, o nosso sistema imunológico vai se fortalecendo, e aí a gente entra num processo anti-inflamatório. Cara, o sono é muito importante. E um homem adulto, ele tem que dormir
em média, pelo menos 8 horas por noite. Então, dá uma olhada no teu horário, vê se você não tá dormindo menos do que isso. O nosso corpo tem um ciclo chamado ciclo circadiano. Esse ciclo, ele se baseia num período de 24 horas, que é o período biológico do nosso corpo. E aí, assim, quando o dia vai escurecendo, o nosso corpo entende que vai chegando a hora de dormir. E aí, ele começa a ter a produção de melatonina, que é o hormônio responsável pelo nosso sono. Essa melatonina, quando começa a escurecer, o nosso corpo começa a produzir a melatonina. E aí, quando a gente está no pico do nosso, da produção de melatonina, a gente já está dormindo. Por isso que a luz azul, que é a luz de tablet, televisão, celular, são luzes que prejudicam o nosso sono a gente ficar antes de dormir. Ok, você faz, eu faço, todo mundo faz ficar com o celular na cama, a gente tá errado. Vou começar confessando por mim aqui que eu faço isso, mas a gente tá errado. Porque essa luz em contato com a nossa pele, isso dá uma confundida no nosso corpo de que tá na hora de dormir. E aí é assim que funciona. Então se você tem dificuldade de dormir, ou você não tem uma boa qualidade de sono, é porque provavelmente a sua taxa de melatonina não tá tão legal. E aí para isso tem um suplemento que é esse daqui, ó, melatonina. Eu uso esse suplemento aqui, gente, ele é muito bom. Ele é para tomar meia hora, uma hora antes de dormir, porque ele ajuda o seu corpo a produzir melatonina. Então ele vai te ajudar a ter uma boa qualidade de sono. Se você tem insônia, e aí, gente, eu já falei sobre ele aqui no canal, não é a primeira vez que eu falo sobre a melatonina. Eu conheci durante uma viagem, enfim, já falei melhor. Vou deixar até os vídeos aqui embaixo, eu falei ele no top 3, que é o vídeo que eu falo das coisas que eu mais gostei de usar durante o mês. E teve um mês que eu falei sobre a melatonina. Se você não tem uma boa qualidade de sono, se você acorda cansado, tipo, você dorme e quando você acorda parece que você nem dormiu, parece que você levou uma surra, provavelmente a sua taxa de produção de melatonina pode estar baixa. Não tô dizendo que é só isso, podem ser várias outras coisas, mas esse lance da taxa de melatonina pode estar acontecendo. Então, tomar a melatonina vai te ajudar. Uma coisa que eu observei quando eu comecei a tomar melatonina, eu comecei até a sonhar. Porque eu dormia e acordava, mas eu nem tinha sonhos à noite. E aí, depois que eu comecei a tomar melatonina, eu acho que eu tô ficando com sono meio tão pesado. Chegando, tem um nome quando a gente chega no sono, tem um nome, que é tipo a parte que é boa do sono, quando fica aquele sono pesadaço. Eu acho que depois que eu comecei a tomar melatonina, eu comecei a chegar nessa fase do sono com mais frequência, porque até sonhar eu tenho sonhado. Enfim, gente, esse lance de dormir, eu já fiz até um exame uma vez que eu tive que dormir numa clínica. E aí, enfim, o resultado do exame era que eu acordava mais de 78 vezes por noite. Mas isso é uma outra história que eu posso contar num outro vídeo. Um outro suplemento que também é muito bom pra pele é esse daqui, ó, Beauty Health. E aí, por que eu tô indicando esse monte de suplemento? Deixa eu explicar. Esses dias eu tava gravando os stories, e aí eu mostrei os suplementos que eu tomo, os comprimidos, e aí vocês começaram a me perguntar, pô, tem alguma coisa pra pele? Fala dos suplementos que você toma. Então, pra eu não fazer... Gente, eu tomo muito troço. Então, pra eu não fazer um vídeo mostrando tudo que vai ficar chato, eu vou encaixando aqui nos vídeos os suplementos que tem a ver com os temas que eu tô falando. Então, esses dois são os que eu tomo pra pele. Esse, como que esse Beauty Health aqui... Ah, se você não me segue lá no Instagram, tá perdendo tempo, me segue lá no Instagram, que eu tô sempre falando de conteúdo de moda masculina, cuidado masculino, gente. E aí eu tô falando muito agora sobre um tratamento que eu tô fazendo, que é a próxima websérie aqui no canal. Eu acho que ainda não saiu o vídeo da websérie, então posso estar me antecipando. Enfim, me segue lá no Instagram, que tem muita coisa boa por lá. Como que o Beauty Health, ele funciona no corpo? Ele aumenta a dilatação dos vasos sanguíneos. Então, dessa forma, os nutrientes do nosso sangue conseguem chegar com mais facilidade na pele. E ele tem vitamina A, que é a vitamina principal na estrutura da nossa pele. E ele também ajuda na regeneração da nossa pele. Então, quando a gente está com espinha, o que a gente mais precisa é que a nossa pele se regenere dessa inflamação que é a espinha. Então, por isso, esse suplemento aqui, ele é muito bom pra pele. E assim, essa já é a segunda caixa que eu tomo dele, ela é muito boa. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo um link para você chegar numa loja que vende tanto a melatonina quanto o Beauty Health. Agora bora falar sobre quem tem espinha além do grau 1 e grau 2, que eu tinha dito que eu ia falar sobre isso aqui no vídeo. Se a sua espinha já é naquele grau bem severo,
sabe? Aquela espinha que vai dando uma do lado da outra. Ou aquela grandona, uma em cima da outra, quando você espreme. Parece que vai sair um mundo ali das suas costas. Aí você já não tá no grau 1 nem grau 2. Isso aí já é um grau bem severo. E aí, uma das coisas que você pode fazer é tomar um antibiótico. O mais conhecido é o Roacutan. Gente, eu não tô aqui querendo incentivar ninguém a tomar remédio, não tô fazendo apologia a remédio nenhum, mas nessa situação eu tô falando com propriedade porque eu tomei o Roacutan. Roacutan, ele tem várias contraindicações, você não consegue comprar sem receita. Para você comprar, você precisa ser o médico, quando te passa, você precisa assinar um termo lá com ele de que você, se você for mulher, que você não vai engravidar, e aí você tem que, no termo, você se compromete a usar até 2 tipos de contraceptivos, e se você for homem, você assina lá esse termo dizendo que você não vai engravidar nenhuma mulher, porque esse antibiótico ele é tão forte que o feto, né, a criança, pode nascer deformado. Esse é um dos problemas do Roacutan, mas isso não é para sempre. Você toma, e aí tem um período, quando eu tomei, o termo lá era que até depois de, eu acho que 1 ano, agora eu posso estar errando, eu não lembro se eram 6 meses ou 1 ano, do terminar o tratamento com o Roacutan. É um tratamento extenso, eu fiz esse tratamento, se não me engano, foram por 4 ou 5 meses. Tem um vídeo aqui no canal que eu falo só sobre o meu tratamento com o Roacutan. Eu falei como eu consegui convencer a dermatologista a me passar. E aí, eu vou deixar esse vídeo aqui na descrição do vídeo, vai lá que eu falo só mais detalhado, o vídeo é só sobre o Roacutan. Então, vai lá dar uma olhada, beleza? Então é isso, eu espero ter te ajudado, me conta aqui nos comentários qual é a sua situação com as espinhas, se você tem muita espinha, o que você já tentou fazer para resolver isso. De repente pode ser que a sua dica seja uma coisa que eu não conheça e as outras pessoas aqui também não, e aí a gente vai se ajudando aqui nos comentários, beleza? Então é isso, a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!